Bom dia, pessoal, tudo certo com vocês? Terça-feira e nada acontece, virou mesmo, viu? O que que aconteceu? Não é o suficiente, o pessoal tá sem dinheiro, ou quem recebeu não quer pegar carro de aplicativo, vai a pé até o trem, sei lá, o que que faz, vai de outro jeito, né? A verdade é que já não tá tocando nada, o aplicativo 99 falecido desde a hora que eu acordei, porque eu acordei, liguei ele pra ver o que ia acontecer, nada, não toca. O da Uber eu fiz uma corridinha curtinha, mas nada. Então, o que que eu vou mostrar pra vocês hoje? Uma coisa que a gente... Das nossas principais atividades durante o dia com motorista de aplicativo é filtrar as corridas. É tentar filtrar o que a gente vai carregar, o que a gente não correr algum risco. E isso é uma coisa bem complicada, porque às vezes a gente aceita uma corrida contente que vai fazer a corrida, que tá tudo certo. Ou às vezes a corrida é mais ou menos realmente alguma coisa que tu desconfia. E o ideal mesmo é quando acontece, que eu vou mostrar pra vocês aqui. Eu vou mostrar uma série de prints agora, todas tiradas por mim, tá? Uma série de prints e fotos aqui. De coisas que aconteceu no meu dia a dia, né? E que é um aviso de algum possível problema que tu vai ter. Vamos lá, começando aqui, ó. Coisa mais comum de todas, né? 99 Pop, principalmente 99 Pop, tá? Acontece muito mais ainda do que a Uber também acontece, mas acontece, tá? Boa tarde, leva 4 no carro? Minha mãe, meu pai, eu e minha namorada. Daí eu boto a mensagem de sempre, ó lá, estou a caminho, veículo com 3 passageiros, máximo 3 passageiros, veículo sem porta-malas disponível devido ao GNV. Entendeu? Boto sempre. Aí eu botei não, né? Não levo. Cancela por... E daí mandei ele cancelar, por favor, né? Ele botou ok, vai meu pai e a minha... meu pai e minha mãe vão ir. Eu e minha namorada iremos no próximo. Dá pra te fazer essa corrida? Não. Botei ok, entendi, cancelei a corrida logo depois. Dá pra te fazer essa corrida? É óbvio que não. Essa corrida tu não vai de forma alguma. Porque no mínimo que ele vai fazer, é o mínimo que ele vai fazer é te dar uma estrela. Esse é o mínimo, tá? O mínimo ele vai detonar a tua nota. Porque tipo, ah, não me preocupo com nota. Mas é bom te preocupar sim. Entendeu? Ele pode fazer outra coisa, ele pode botar que não andou no carro, que não foi, por exemplo, né? Coisa que a gente já viu acontecer muitas vezes, que acontece porque o telefone dele fica, vai mandar só o pai e a mãe dele, e o que vai acontecer? Ele vai botar, olha, eu não fiz essa viagem, né? Não sei, ele começou a corrida sem mim. Aí o aplicativo vai lá e te tira a corrida, além da uma estrela que tu ganha ainda. Tá entendendo? Então, não dá pra essa corrida que já é um indicativo de problemas pequenos, tá? Tem problemas muito maiores que acontecem, tá? Somos quatro, mas duas gurias pequenas. Dá pra levar, por gentileza? Não, a regra é clara, 3 no máximo. Já mandei pra ela aqui assim, né? Aí, a gente vai deixar então. Eu, ok, pode cancelar. Essa pessoa aqui cancelou, tá? Vamos a outra aqui. Pode parar na frente da fila de carros, por favor? Gente, isso aqui era num shopping, tá? Tem uma fila de carros na portaria, tipo, e a portaria tem um limite. E o limite dessa portaria é o Parque Shopping aqui em Canoas. O limite dessa portaria é o estacionamento para táxi ali, o lugar que fica táxi, esqueci o nome do lugar ali, é o ponto de táxi. Ou seja, se eu passo na frente dos carros, eu paro no ponto de táxi e arrisco uma incomodação com um taxista, ainda que não tem porquê, né? Ele tá ali, o lugar é dele, eu não tenho que invadir o espaço dele realmente, a não ser que eu não tenha outra possibilidade, né? E eu tava 2 carros para trás só, dos 2 da frente, ela botou assim, eu botei, não tem espaço, tô 2 carros atrás do ônibus, que tinha um pouquinho mais para trás um ônibus, ele não tinha porquê ela não via ir até onde eu tava, né? Ela botou, ah, você que sabe, vai demorar mais tempo então. Tipo, vou esperar tu chegar até aqui, entendeu? Se passar todos os carros, estou bem na frente do primeiro. Ou seja, ela queria que eu passasse todo mundo pelo lado e entrasse na frente de todo mundo, tá? Eu disse, ah, vou cancelar então, tenta o próximo. Outra coisa, balão não, deu. A chance de incomodagem é grande, já é muito maior. Então, não vai. Deu problema? Não vai. O problema é quando tu te desloca até o local, né? E aí tu te depara lá com o problema, aí é a pior parte mesmo. Aí tu cancela e gera a taxa, quando gera aí a pessoa não aceita a taxa, né? Ou uma coisa muito pior ainda que aconteceu comigo essa semana. Ó o Giovanni aqui, ó. Boa noite. Tenho claustrofobia, não consigo andar no banco de trás. Poderia ir na frente? Dá pra acreditar numa coisa dessa? Já recebi esse tipo de mensagem 3 vezes. Todas as vezes era só homem. Só homem que tem claustrofobia? Sempre assim? Sempre assim? Ou será que tem outra coisa aqui junto com isso aqui? Amigo, não posso, veículo filmado, as regras é não levar ninguém do banco da frente, me desculpe. Cancelei a corrida. Deu, não vou fazer essa corrida, não tem como ir, não tem por que eu fazer essa corrida. Outra aqui, ó. Oi, vai vir ou vai cancelar? Pois 3 colegas seus já cancelaram. KKKKK, botou o cacazinho porque viu que tava grosseiro, entendeu? Eu, boa noite, estou a caminho, mas precisa de banco de trás, tipo, só que mensagem que eu mandei depois, mas essa mensagem aqui eu cancelei com certeza absoluta. Por que 3 já cancelaram? O que, que aconteceu que 3 já cancelaram, né? Por que que tá acontecendo? Quantas pessoas são? O que que vai acontecer? O que que... Tá entendendo? Pra que que eu vou fazer essa corrida? Não arrisca, não faz, não vai, né? Então, grande parte do nosso dia, principalmente final de semana, dia de semana é um pouco mais tranquilo porque tu leva mais as pessoas indo e voltando do trabalho, né? Mas final de semana é incomodação, é sair pra guerra praticamente, principalmente 99 Pop, tá? Principalmente 99 Pop.
a Giovana aqui, ó. Oi, vou cancelar porque... Eu vou cancelar porque só posso sair às 18. Que hora era? Ali no... Ah, não, isso aqui é a hora que eu tinha... Isso aqui é o print, né? É o print aqui, 6 e 11, sei lá o que que é. Só posso sair às 18. Como você pode ser às 18? E eu com isso, por que não chamou 18, então? Daí eu, tá. Daí você, senão você espera muito tempo. Ela queria que eu respondesse, obviamente. Ah, sim, eu vou esperar um pouquinho, né? Vou esperar às 18. Não te preocupa que eu espero até às 18. Pode vir tranquila, com tranquilidade. Até parece que eu ia dizer uma coisa dessa, né? Outra corrida que é um probleminha, né? Então, essas são só algumas, alguns probleminhas. Tem muito mais coisas que pode acontecer, né? Tem o B. Sabe o Bzinho aquele que vem? O B que indica que a pessoa é o bezerro ali e tal. Pode vir isso aí. Pode vir um agrado. Oi, pode vir, não sei o quê. Você aceita um agrado. Também é corrida de problema. Tu vai ter problema. Tu vai ter problema. Então, não aceita. Não aceita, não faz. Não te arrisca à toa. Não tem porquê. Fora isso tudo que eu mostrei aqui, que aparentemente não tinha um problema de segurança, tem os problemas de segurança, né? Local muito complicado, a nota 5.0, né? Aquela coisa só vem logo, vem rápido, pode ser alguma coisa assim, dependendo do lugar, não dá pra ir de forma alguma. Então, são vários os detalhezinhos que acontecem. E eu, particularmente, né, eu sempre tento evitar esses problemas maiores, assim, né? Aconteceu um fato comigo essa semana passada. Eu levei 3 dias para conseguir assimilar aquilo ali. 3 dias para assimilar. Eu fiz o vídeo ontem, então ficou um pouquinho grande o vídeo, mas eu vou largar esse vídeo hoje de tarde. Em torno de umas 6-7 horas da noite eu vou largar esse vídeo para vocês darem uma olhada. Do que aconteceu comigo, né? Eu acho que é um dos maiores problemas que eu já tive no aplicativo até hoje, tá? Só para vocês entenderem. A corrida era em nome de mulher. Chamou um homem, tá? Era em nome de mulher. Quando eu cheguei para buscar era um homem e uma mulher. Eu cancelei essa corrida, porque eu tinha motivo pra cancelar. E aí o que que aconteceu? A pessoa veio atrás de mim e quebrou o meu espelho. Só pra vocês entenderem, quebrou o espelho do meu carro, né? Depois disso, complicou um pouquinho mais, mas eu vou deixar o vídeo inteiro e completo pra vocês hoje de tarde, tá bom? Então, o que eu falo pra vocês? Primeira coisa, evita ao máximo qualquer coisa que possa te dar um probleminha qualquer. Qualquer não que tu possa dar pro passageiro já é o suficiente pra ele te ferrar. Inclusive tentar fazer alguma coisa pro aplicativo até pra te ser excluído. Mercado, esqueçam que existe mercado. Esqueçam que existe mercado. Pessoal de mercado, sinto muito que dê outro jeito. Esqueçam que existe mercado, principalmente mercado grande. E a história que eu vou contar pra vocês hoje de tarde, vou largar o vídeo hoje de tardezinha. Vocês vão ver por quê. Um abraço, fiquem com Deus, inscrevam no canal, ativem a bosta do sino. E é isso aí, grande parte do nosso dia é tentar evitar problema pra gente mesmo. Foi. Tá com tempo aí, cavalo? Bora dar uma olhada num dos dois vídeos velhos do canal aí. Só clicar e te divertir, porque tocar o aplicativo nessa época, eu sei que é difícil. Um abraço!